Estamos aqui já na entrada da tumba de Agamenon. Eu não sei se... Bom, o símbolo a gente só vai saber depois, né? Vamos lá. Você descobriu a tumba de Agamenon, um lugar onde a herdeira das memórias encontrará o símbolo que busca. Então, e agora? O que que rola? Agora é relativo. Com essa informação, a herdeira abrirá os olhos e destravará o símbolo. É, ela vai destravar o símbolo agora. Então... Mas é aqui, não é lá em Atlântida, não? Em Teras? Assim? Nossa tarefa já está concluída. O que vem depois, ela terá que fazer sozinha. Não, eu já conheço a herdeira, é a Layla, do Animus. Tem o nosso próximo local. Muito bem, pra onde? Tumba de Agamenon, na Argólida. Tumba de Agamenon, na Argólida. Esse realmente foi um dos mais difíceis, né? Tá tudo aí na sequência, galera. Lembrando que a gente já tem quase uns 500 vídeos aqui só de Assassin's Creed Odyssey. Tá na playlist. Você pode maratonar, ver do 1 até o último. Que a gente fez e gravou todos. Alter 2, tá me ouvindo? Tá, escuta. Leila, tem uma coisa que você precisa saber. Ih, aqui não, quase não dá pra ver. Está vindo de uma fonte externa. Se não soubesse que é impossível, diria que alguém estava espiando. Deve ter algo a ver com o bastão. Aí que tá. Reconheço o padrão de interferência. Não é dos Sul. Quase me faz lembrar de um algoritmo de invasão da Erudito. Eu teria reconhecido uma invasão. Além disso, quando encontrar o terceiro símbolo, não vai importar. É, eu quero isso aqui porque pode ter passagem secreta, né? Você pode ir chutando até acertar. Não há muitas combinações. Nada garante que vou ter duas chances de abrir o selo. Depois vamos voltar pra, cá primeiro? Tentar pensar em alguma coisa. Não dá pra ver quase nada. O que é? Estragar a surpresa? Só digo isso. Se prepara pra enlouquecer quando eu voltar. Este corpo deve ter milhares de anos. É, esse aqui tá muito estranho. Isso aqui é armadilha. Eu preciso tomar cuidado. É, com certeza precisa tomar cuidado. A visibilidade aqui é terrível. Deve ter um jeito de passar por isso. Não, acho que eu não preciso mover isso aqui. Ou preciso? Pra cá não dá. Tá, e aí? Eu subo aqui, é isso? Aqui pra cima não tem nada. Ah, tá. Eu tinha que vir pra cá. Tá, pra cá também não tem nada. É tipo um veneno, né? Uma névoa. Ah, ali, ó. É, mas eu não sei se é aqui. Não. Estamos nos aproximando do símbolo final. Se o guardião não souber a ordem dos símbolos, sua irmã saberá. Ah, aqui, ó. É aqui? Não, não é aqui. É aqui mesmo. São três estrelas. Outra parte de uma constelação. Eles devem se encaixar. Alter 2, está ouvindo? Certo, Leila, pensa bem. Perto da tumba de Etelcles, Aletheia diz que Demos lhe mostraria o que o guardião não sabe. Fides tem respostas que Teras não tinha e foi morto por isso. A herdeira é sábia. Alter 2, responda. Leila, você? Conseguiu achar o símbolo? Os três. Precisamos achei os três. Enquanto isso, vamos comparar os símbolos que encontrei com constelações conhecidas. Considere a pesquisa um plano B. Qual é o plano A? Alexios sabia onde estavam os símbolos, mas não a sua ordem. Aletheia acha que Demos pode guardar esse segredo. Temos o DNA dela. Quê? Leila, você tá louca? Não tô louca. Estou comprometida. Você também deveria estar. Quando eu voltar pra Atlântida, eu vou resolver isso, mesmo se você não estiver do meu lado. É, agora é só voltar pra Atlântida e fazer a comparação, né? O primeiro de Orion é uma árvore, o segundo de Etelcles são dois círculos, e o terceiro de Agamenon são três estrelas. Eu acho que é isso.
Vamos ver se a gente consegue abrir agora a entrada de Atlântida. Deve ser muito louco se tiver, tipo, fases novas lá dentro, né? Ou se der pra gente poder explorar a cidade, pelo menos. Vai valer muito a pena. Vamos lá, hein? Ragólida. Eu mal comecei a andar, já veio o loading de novo. Agora é com Alexios. Eu acho que a gente vai ter que voltar para a entrada de Atlântida. Deve ser. Bom, é o Alexios que tem a chave, né, para abrir. É, mas eles falaram que a Deimos vai ter alguma informação, hein? Aí eu não sei. Tem que esperar para ver qual é. E às vezes esperar esse loading aí é chato pra caramba, hein? Pô, Ubisoft, ajuda aí. Lembrando que a gente tem uma playlist com quase 500 vídeos aí, galera, só de Assassin's Creed Odyssey, pra você maratonar à vontade. Se tiver curtindo, se inscreve no canal. Esse é o Sócrates? Aí está. Ó, é o Phidias. Adeus aí. Nossa, super sutil. Você é Prism? Eu não quero fazer isso. Eu não quero fazer isso. Eu tenho que escolher uma alternativa? Prism? Eu sou o Deimos. Ela falou a verdade. Não, eu soube que você não é real. Não é real! Eu sou o real. Deixe eu mostrar. Não, porque a mulher tá matando o cara. Leila, seus batimentos estão acelerados e a sua temperatura está quase 36.6 graus. O que tá acontecendo? Ah, tá. A Layla tá dentro do corpo da Deimos, né? Que acreditar em mim. O que ele falou ali? Tira Gorath e Mekin. Quem sabe o que se fala se eu quebrar essa outra. Deixa eu anotar isso aqui. Ah, vai desincronizar? É porque ela não quer fazer, né? Mas ela tem que ver o que que a Deimos consegue de informação para poder entrar no local. É, rapaz. Mulher ruim. É, ele vai dar alguma informação aí que vai ser suficiente, né? E tira Korgath Metin. E tira Korgath Metin. Bom, foi as três palavras que ele falou, né? São três constelações: Orion, Eteocles e Agamemnon. Três palavras que ele falou. Deve ser a sequência certa, né? Já anotei aqui. E tira Korgath Metin. A primeira de Orion é uma árvore, a segunda de Eteocles, dois círculos. E a terceira de Agamemnon, três estrelas. Eu acho que com essas informações a gente consegue então abrir o selo de Atlântida. Tomara, né? Que senão isso tudo vai ter sido em vão. Vamos lá, vamos voltar pro Alexios agora, eu acho. Ah, não. Tira Korgath Metin, tira Korgath Metin. Responda. Vic, não tinha direito. Tive que tirar você. Mergulhar.
olhar na mente de Demos quase te matou. É mesmo, a mulher não aguentou não, a Demos é braba. Ele está escutando. Eve? Sigma, tô abrindo fogo. Doutora, recuar! Kyoshi foi atingido! Alter 2, responda! Ih, invadiram o Animus lá, né? Alguém? Podem me ouvir? E agora? Ah, eu vou. Aí tem um computador aqui. Não. Ela não interage. Ah, tem um lugar ali, ó. É porque ele não mostra. Se você não for andando, já era, né? Bom, galera, no próximo vídeo a gente vai saber o que vai rolar. Então, até lá. Valeu!